deixa não, William. Bate você. Bate você. Não, Deixa essa ninguém falta hoje vai ser bater. cobrada direto Durinha, do gol. mano, Se você vai estragar entrar, mesmo, passam você é à doido. frente no placar. Não, ele, por favor, eu pedi primeiro. Ah, errei, ué. Olha só a vibração dos jogadores, Vilani. Isso é legal demais. Tela azul.